Aí pessoal, estamos na Fernão Dias, sentido São Paulo. Vamos fazer a volta desse rolezinho. Vamos fazer vídeo curto aí pra poder colocar isso aí. Aí hoje mesmo, vamos tentar colocar ainda hoje esse vídeo. Abraço.
na moto, eu que já tive acidente grave aí. Também por ter conhecido pessoas que nem o Kleber. Um cara fora do normal, honesto, trabalhador.